kunaserwa, kunamatwa, hakuna rimwe sita rakakodzerwa, rakakodzerwa, kunamatwa. Sita la Jesu rakakodzerwa. Muita paz, povo eleito. Estamos aqui mais uma vez para transmitir a todos vocês aquele programa super, hiper, mega espetacular que traz conteúdos gospel, como vocês bem sabem. Então queremos nós transmitir este programa para você que está ali sentado com a sua família. Junto queremos louvar o nosso Deus. Deixe seu comentário, seu like e se puder, compartilhar esta programação. Já neste momento queremos nós chamar o nosso convidado do dia de hoje neste programa Explosão Gospel. Temos nós um convidado especial que estará conosco aqui para falar de si e das coisas que todo mundo espera ouvir. Ele vai falar do gospel em Chimoio e etc. Então queremos nós deixar um breve vídeo a passar enquanto chamamos o nosso convidado. Amalica Jesus Cristo, vale bombe. Amalica Jesus Cristo, vale bombe. Vale bombe. Estamos de volta com o nosso convidado, ele a entrar, como vocês podem ver. Então, como eu já tinha dito, que temos um convidado no dia de hoje. Pode sentar-se o nosso convidado, ele irá se apresentar e cumprimentar a todos aqueles que estão a assistir. Muita paz. Eu respondo pelo nome de Francisco Mungofão. Francisco, dizer que agradeço pelo convite que me foi dado. Então estou aqui para poder aprender convosco aquilo que Não sei, e espero sair com muita coisa boa a partir desta entrevista. Amém, amém. Você que está ali a assistir este programa Explosão Gospel, deixe seu comentário, deixe seu like e, se puder, compartilhe. Como vocês podem ver, estamos aqui com o nosso convidado. Iremos fazer uma entrevista a ele. Iremos perguntar da sua vida, iremos perguntar muitas coisas. Então, vamos já a isto. Mano Francisco, já tens quantas músicas gospel que você já fez? Ok, primeiramente falar das músicas já gravadas. Até então são duas músicas. Ok. São duas músicas, mas ainda há projeto, ou existem mais músicas que já escrevi que ainda não foram gravadas. Então até hoje, né? Digo eu que tenho duas músicas gravadas. Tens duas músicas gravadas. Ele diz que tem duas músicas gravadas. Vamos deixar um tempo para dizer o título de cada música que ele diz que já tem gravada, e para que os telespectadores possam saber quais são as músicas gravadas, o título. A primeira música tem como título A Cuna Ringuesita. Para os que não percebem esta língua, né? Quer dizer que não existe outro nome que merece adoração, louvor, além do nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, amém. A segunda música tem como título A Glória do Senhor. A Glória do Senhor, que retrata que todas as coisas devem ser feitas para a glória e a honra do nosso Deus. Então, são esses dois títulos. Não existe outro nome, e A Glória do Senhor. Ok. Como nós ouvimos, a glória do Senhor. A Bíblia diz que tudo dele, por ele, são todas as coisas, né? Então, ele já disse aqui que a glória do Senhor, todas as coisas que nós formos a fazer, é para a glória do Senhor. Amém? Então, você que está aí a assistir, caso queira fazer um vídeo, pode contactar ao nosso programa, pode deixar seu comentário, deixar a sua mensagem na nossa página, que nós iremos responder. E também fazemos lives ao vivo e muitas outras coisas. Ok, vamos começar pela música A Cuna Ringuesita. A Cuna Ringuesita, pode nos explicar melhor a Cuna Ringuesita? Sei que já deixaste uma breve explicação, mas pode explicar melhor, aprofundar mais? Ok, a música A Cuna Ringuesita, né? Eu vou tentar aqui explicar desde o seu surgimento até hoje. Primeiramente, eu estava por gravar, então acabei falando com a cantora Elisabeth, né? Eu acho que muitos a conhecem. Então ela acabou me dizendo que tem uma letra que ela escreveu, mas que ela poderia me dar. Então acabamos conversando e ela acabou me dando a letra, ensinou-me e ela ofereceu-me. Sendo assim, eu primeiro fui ver o conteúdo, né? Eu vi que a música tem havia lá um grande conteúdo e acabei gravando. Falar de A Cuna Ringuesita, para mim, marca toda a minha história, né? Como músico, como um servo. Dizer que não existe outro nome além do nome de Deus, além do nome de Cristo. Então, este é um breve resumo daquela que é a música A Cuna Ringuesita. Amém, amém. Como nós podemos ouvir aqui, o nosso convidado falou da música Kuna Rimwezita. Espero que vocês todos que estão aí possam estar conosco ligados e compreender. Queremos ouvir um pouco dele, né? A cantar um pouco essa música, Kuna Rimwezita. Será que pode deixar um trecho dessa música, cantar um pouco só? Kuna rimwezita, rakakoterwa, namatwa. Kuna rimwezita, rakakoterwa, namatwa. Kuna rimwezita, rakakoterwa, namatwa. Aleluia! Aleluia! Eu acredito que você que está lá em casa já estava no mesmo espírito. Essa canção nos leva mesmo aos céus. Aleluia! Então a glória do Senhor desce quando o seu nome é louvado. Amém? Kuna Rimwezita. Tem uma voz impressionante. Então que Deus continue usando bastante para a glória dele. Indo na segunda música, que é a glória do Senhor, não é? A glória do Senhor. Pode também nos explicar um pouco mais desta música? Sim, a glória do Senhor. Dizer que essa música escrevi no momento em que eu passava por dificuldades, né? Muito grandes, e eu não estava cá na cidade. Escrevi no momento em que a minha vida não estava muito bem. Então eu estava a meditar na palavra e acabei escrevendo, ou o Senhor acabou me revelando a letra, cujo escrevi e achei necessário gravar, porque marca a minha história, marca aquele tempo em que eu estava, né? Então, dizer que a glória do Senhor mostra aquilo que um cristão deve ser. Nós temos de fazer tudo para a glória e honra do Senhor, porque dele recebemos de graça a salvação. Então, tudo é para a glória e honra do Senhor. Então, se ele quer nos exaltar, depende dele. Há uma música que diz que se ele faz é Deus, se ele não faz continua sendo quem? Deus. Então isso mostra que tudo deve ser feito para a glória e honra do nome do Senhor. Amém. Sim. A glória do Senhor é uma música que marcou a sua vida, marcou a vida dele, né? Como ele está dizendo aqui. Então, amados que estão aí a assistir, continuamos nós pedindo que deixem seus comentários, partilhem. E se puderem, convidem mais pessoas a assistir este programa, Explosão Gospel. Já neste momento vou fazer uma pergunta que eu já teria feito no início mesmo, mas acabou me aparecendo agora. Então vou fazer esta pergunta ao nosso convidado, Francisco Mungofão. Irmão Francisco, com quantos anos de idade começou a servir? Bem, eu comecei a servir com os meus 8 anos de idade. Com os meus 8 anos foi quando eu comecei a servir seriamente na casa do Senhor. Okay. E com quantos anos começou a escrever letras, a cantar, como ex-levita, né? Sim, a louvar a Deus? Com quantos anos? Bem, comecei a escrever com os meus 11 anos. Com os meus 11 anos já escrevia, já tinha umas ideias, né, de como escreve-se uma música. Então, com 11 anos, comecei a escrever. Ok? Como nós podemos ouvir, com 11 anos, ele começou a escrever. Vocês podem ver que aqui já não é um menino de 11 anos. Então, quer dizer que ele já tem muitas letras feitas. Então, o nome do Senhor seja louvado. Aleluia. Com 11 anos, a glória do Senhor. Ok. Com 11 anos, o nosso convidado começou a escrever letras. E com 11 anos, começou a louvar a Deus. Então, queremos mais falar da música A Glória do Senhor. Okay. Pedimos que você cantasse um trecho da música Akunarimwezita. Então acredito também que as pessoas vão querer também ouvir a música Glória do Senhor, amém? Então, poderias deixar um pequeno trecho desta música? Okay. Não, nós, Senhor, não, nós, mas ao seu nome da glória. Não, nós, Senhor, não, nós, mas ao seu nome da glória. Aleluia, aleluia. Não a nós, mas ao seu nome, Rei da Glória. Amém? Então, todas as coisas são para Ele, porque a Bíblia diz, porque dele, por Ele e para Ele são todas as coisas. Amém? Já no fim da nossa programação, queremos nós pedir que o nosso convidado deixe um conselho para todos os fazedores de música gospel e todos os que escutam a música gospel. O que deveriam fazer para que a música gospel possa crescer? Os que fazem a música gospel, qual é o conselho que você deixaria a eles? Bem, um dos primeiros conselhos que eu gostaria de deixar é que haja unidade. Unidade em todos aqueles que professam o nome de Deus. Com unidade, nós vamos expandir aquele que é o nome de Deus, louvores, músicas. Então, na falta de unidade, eu falo no geral, em todas as igrejas, em todos jovens, cantores, músicos. Então, se houver unidade, eu tenho a máxima convicção de que as músicas gospel serão ouvidas em quase todo mundo, né? Tudo parte da unidade. Unidade. Sim. Ok, então deixado aqui um conselho que para que a música gospel possa crescer, tudo parte da unidade, amor, união. Então devemos nos unir para que a música gospel possa crescer. E os que escutam a música gospel também possam ajudar os fazedores da música gospel para que assim as coisas vão avante e possa expandir o todo mundo. Amém? Já no fim do nosso programa, como eu tinha dito que já estamos a terminar mesmo. Então, queremos fechar nós com uma música que o nosso convidado acha que, aliás, uma música que ele está a fazer, uma letra que ele tem certeza que vai ser a música a seguir, a gravar. Então queremos deixar nós, o nosso convidado, gravar ou cantar esta música para que nós tenhamos o conhecimento de que a música a seguir que vem é a música X. Okay. The Lord is on my side. The Lord is on my side. I will not fear. The Lord is my strength and song, and has become my salvation. I shall not die, but alive, and declare the walk of love. Aleluia! É uma música em inglês, eu acredito que está a falar de salvação, é isso? Está a falar de salvação. Então, a todos vocês que estão aí a assistir, este é o fim do nosso programa. Estamos muito gratos por você estar aí a assistir a nossa programação. Espero que você esteja sempre assistindo esta programação. Acredito que isso salvará a vida de muitas pessoas. Então, esteja sempre ali, esteja conosco e assista ao programa Explosão Gospel. Até a próxima. Bye, bye. Ensina-me os teus